Senhoras e senhores, estamos aqui reunidos nessa tarde de sábado mais uma vez para falar de coisa boa. Vamos falar de TechPix. Não, brincadeira. Vamos falar de coisa boa de verdade. Vamos falar de política. E quando a gente vai falar de política, no meu canal é de duas a uma. Ou vamos falar de Ciro Gomes ou vamos falar do Bolsonaro. E dessa vez, né, como ontem eu já falei do Ciro, hoje nós vamos falar do Bolsonaro. Óbvio. Porque a moda da vez agora é o nosso querido, não tão querido assim, mito, abrir mão dos 3 milhões da verba indenizatória. Verba indenizatória não, desculpa. Da verba, como é que é? Eleitoral, sei lá como é que é o nome dessa porcaria. Bom, vai aparecer aí na tela pra vocês. Então ele renunciou os 3 milhões que ele teria de direito. Porém, todavia, entretanto, esse mito é o mesmo mito que nunca abriu mão do auxílio moradia, mesmo tendo casa. É o mito que viaja o Brasil usando a verba indenizatória. Então, né, sei lá, é meio incoerente um cara que se diz preocupado com as contas públicas nunca ter aberto mão dessas contas públicas quando era em seu benefício, durante todos esses anos de mamando na teta do governo e a família inteira mamando na teta do governo. Então, mas por que que ele fez isso? Vocês podem perguntar, tá, beleza, mas ele está mudando? Eu vou falar que não, ele não está mudando. Porque o nosso amigo, não tão amigo assim, tem direito apenas a 3 milhões de reais. Aí você fala, caramba, senhor Neurose, como que apenas 3 milhões? 3 milhões é dinheiro pra caramba? É mentira, é dinheiro pouco para uma campanha nacional à presidência. 3 milhões é tipo, tá ligado, 2 reais pra... para um cara que recebe salário mínimo. Lembrando que a campanha da Dilma, em 2014, só da JBS ganhou mais de 100 milhões legais, tá? Não tô nem falando do por fora aí, que talvez tenha recebido, beleza? Então foram 100 milhões só de uma empresa. Então 3 milhões não faz nem cosquinha, cara. Então esses 3 milhões é melhor para ele abrir mão e sair... levantar a, como eu posso dizer assim, a bandeira da responsabilidade com o dinheiro público, tá ligado que é uma piada o Bolsonaro responsabilidade com o dinheiro público. Então, né, como eu disse, é melhor para ele pegar esses 3 milhões e abrir mão e ganhar essa bandeira do que pegar esses 3 milhões, gastar num marketing que não vai nem fazer cosquinha numa campanha eleitoral. Beleza? Seria uma jogada muito boa essa do Bolsonaro se não tivesse a galera da esquerda que sabe fazer conta, sabe quanto é que custa uma campanha eleitoral. Então a gente não vai deixar ele passar batido assim. E é isso aí, galera. Valeu. Vídeo rapidão. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima e fui. Cena pós-créditos. Ficou a questão na minha cabeça. E faz tempo que eu gostaria de ter a resposta para essa questão, que é o seguinte: alguém sabe aí se o Bolsonaro, ele tem um neto, se algum dos filhos do Bolsonaro tem filho? Por que que eu gostaria de saber disso? Porque aí o nosso amigo, não tão amigo assim, mito, deixaria de ser mito e se tornaria um vomito. Bom, galera, responde aí, por favor, se alguém sabe se o Bolsonaro tem neto ou não. Valeu, beleza, partiu.